Perdão, 6h20. 6h20 agora. Ó, agora, bora voltar a falar aí das ocorrências da área policial. Olha só, Raminho, coloca, por favor, na tela do povo aqui, o Papai Noel. Coloca o Papai Noel. Ei, aumenta o som, Rafa, aumenta o som, Rafinha. É inacreditável, ó, sem trenó, esse Papai Noel, que não tem nada de bom velhinho, juntou, ô Rafa, Raminho, juntou vários amigos, outros motoqueiros, e fizeram uma baderna, uma verdadeira baderna, por ruas e avenidas aqui da capital. Veja, escuta só, solta aí, solta o próximo, Raminho. Volta pra mim aqui, Raminho, volta pra mim, por favor. Isso foi da noite pra madrugada. Acontece que esses motoqueiros aí não rodaram apenas pelas ruas e avenidas que eu falei, não. Eles invadiram, gente, Canteiro Central, nas avenidas, aquela área gramada, e invadiram também até o busto de Tamandaré. Tá duvidando? Olha aí. A polícia foi chamada e os arruaceiros debocharam dos policiais. É a polícia lá, ó. Vamos lá. Aí a polícia lá, ó. Você viu a polícia atrás deles aqui, ó, e não há informação de gente presa. Aí você que tá assistindo aqui o Correio Amanhã, tá assistindo o João, pergunta assim, ó, mas João, como vocês aí do Correio Amanhã conseguiram essas imagens? Muito fácil, muito fácil. Eles fazem questão de postar tudo isso que a gente mostrou na rede social. Eles vão lá e colocam tudo lá. Tá de brincadeira? Que presente que você e Papai Noel deu para essas pessoas que estavam ali, ó, para descansar noite e madrugada. Que presente, hein, Papai Noel motoqueiro. Tá de brincadeira. Aí ele aqui, ó, empinando, olhando para a câmera e depois ainda desafiando os policiais. É inacreditável também esse barulho, né, Papinha? Esse barulho, imagina você tendo que dormir, o povo lá, ó, no busto de Tamandaré, o senhor na sua casa, no seu prédio, é aquele barulho invadindo, mas a polícia tá de olho, a polícia tá em cima e a gente também, viu? São 6h24 agora, são 6h24.